Daí galera, beleza? Eu sou o professor Otto, teu professor de história aqui no ProUniversidade Online. E agora a gente vai para preparar você para a prova do UDESC desse domingo, falar a respeito da história de Santa Catarina. Então, nessa próxima hora aí, agora de 7h30 às 8h30, vamos descer a ripa nos três principais eixos temáticos que aparecem tanto na prova da UDESC quanto na prova da UFSC a respeito da história de Santa Catarina. Quais são esses três eixos temáticos? Primeiro, a pré-história catarinense, a questão das tribos indígenas do litoral e do interior de Santa Catarina. Já falaremos sobre elas, né? Então, o primeiro tema será a pré-história catarinense. O segundo eixo temático fala sobre a colonização, o processo de colonização do nosso estado. E aí envolve a chegada de uma série de povos que a gente também vai discutir na aula de hoje. E qual seria o terceiro grande tema, o terceiro grande eixo temático que aparece tanto nas provas da UFSC e da UDESC? A questão das revoltas, as três grandes revoltas que envolvem o nosso estado. São elas: a Revolução Federalista, a Revolução Farroupilha e a Revolta do Contestado, né? A Guerra do Contestado. Maravilha, galera? Então a gente vai brincar, vai passear por esses temas aí nessa próxima aula. Bora começar aqui. Vamos logo de cara apresentar a periodização, a cronologia da história de Santa Catarina. Rapaziada, basicamente, a cronologia, a divisão da história de Santa Catarina, ela vai obedecer à divisão da história do Brasil, né? Aqui em 1500 começa o período colonial, em 1822 o período imperial, em 1889 o período republicano. Qual é a grande diferença? A pré-história. A pré-história brasileira começa antes da pré-história catarinense. O que corrobora para aquela ideia de que a chegada dos grupos humanos na América se deu pelo Estreito de Beringer, lá em cima, correto? Ou seja, que a ocupação humana na América se deu no sentido norte-sul. Então a gente tem as primeiras ocupações dos grupos humanos no Brasil, na região da Amazônia, e eles vão descendo até chegar ao nosso estado. E acredita-se que os primeiros grupos indígenas, né, os primeiros grupos humanos a chegarem no nosso estado vão estar fazendo isso por volta do ano 5000. Que grupos são esses? Vamos começar a discutir aqui agora então. A pré-história catarinense. Bora lá. Rapaziada, eu vou dividir aqui essa pré-história em dois grupos, né? A pré-história dos indígenas do litoral e os indígenas do interior. Aqui no nosso estado, a gente obedece uma regra, mais ou menos, que vai valer para toda a população indígena brasileira. Rapaziada, no Brasil a gente tem dois grandes grupos étnicos, né? Dois grandes troncos linguísticos dos indígenas, né? Eles se organizam em mais de mil nações, mas a gente tem dois troncos principais. Que troncos principais são esses? O grupo Macro-G e o grupo Tupi-Guarani, correto? Que são os dois grandes troncos. O grupo Macro-G geralmente ele está mais no interior e o grupo Guarani está mais no litoral. O que acontece aqui com a gente, certo? Quando os europeus chegam aqui, eles encontram o quê? Os carijós no litoral, um grupo Guarani, e dentro o grupo Macro-G, Caigangues e Xoclencas. Mas a gente já chega lá, então vamos começar a discutir aqui a respeito dos indígenas do litoral. Rapaziada, no nosso litoral, a gente vai ver um monte dessas formações aqui que a gente chama de quê? De sambaqui. Sambaqui seria um monte de conchas, né? Tambaqui, concha e monte. São os concheiros. São essas grandes formações feitas com conchas que, cara, se você não sabe o que é, se você passa meio despercebido, você acha que é uma duna, você acha que é um morro, porque esse troço aqui são um grande pra diabo, tá? Chegam lá na região de Laguna, tem quase 30 metros de altura, esses sambaquis. Agora, originalmente, o que são esses sambaquis? São um depósito de lixo, digamos assim, né, do resto da comida que os indígenas vão jogando. Ou seja,
eles vão acumulando esses restos de comida, né? Esses restos, os crustáceos que eles comem, eles vão jogando aí, vão fazendo esse monte. Agora, quem são esses caras? Vamos discutir aqui um pouquinho. Na verdade, a gente chama de homem do sambaqui uma enormidade de grupos indígenas. Por quê? Porque a gente não tem forma de saber exatamente que grupos são esses, né? A gente não tem nem como datar exatamente esses grupos. Por quê? O que a gente tem de cultura material deles são as inscrições rupestres, ponta de flecha, ponta de lança, e eu não consigo fazer o teste do carbono 14 sem matéria orgânica, né? Então eu não tenho como datar essas inscrições rupestres, eu não tenho como datar essas pontas de lança. A gente tem uma ordem de grandeza, certo? Mas o que a gente acredita? Que esse homem do sambaqui não é um grupo indígena, e sim a formação de vários grupos indígenas que ficaram por quase 5 mil anos, né, dividindo aí o litoral catarinense. Maravilha, rapaziada! Esses homens do sambaquis têm que características? Primeiro, são caçadores e coletores, ou seja, não têm a cultura produtiva. Eles não produzem alimentos, eles vivem da caça e da coleta. Da coleta de quê? De gêneros alimentícios aqui no litoral, principalmente os crustáceos aqui que vão estar nas pedras do nosso litoral. E por isso, então, eles vão fazer essa ideia do sambaqui, que no começo é simplesmente um monte de conchas, mas quando eles vão tomando certa altura, já começam a ser pontos de observação, né, observatórios, para você ver outras tribos que estão chegando, defender o seu território, né? Depois a gente já vê também, além de conchas, restos da cultura material, como anzóis, ponta de flecha, colares, coisa e tal. E nos últimos níveis desse chão de sambaqui, a gente chega até a encontrar aí enterramentos, né? Ou seja, os mortos passam a ser tratados, o que dá a gente a clara noção de uma evolução cultural que ocorre nesses homens do sambaqui. Porque a princípio largavam seus mortos e a partir de um determinado momento começam a cuidar desses mortos, o que gera, né, essa ideia de um deus, de vida após morte. Tratar o morto significa uma evolução cultural, digamos assim, né? Então, são grupos caçadores e coletores, e necessariamente todo grupo caçador e coletor, como a gente já discutiu aqui nas nossas aulas N vezes, todo grupo caçador e coletor é necessariamente nômade. Maravilha, gurizada? Por quê? Porque ele vai em busca do seu alimento. Acaba o alimento, ele faz o quê? Para, senta e morre de fome? Obviamente não. Acaba o alimento naquela região, ele migra para uma outra região buscando esses alimentos. Rock and roll? Então vamos lá. Outra característica desses caras é serem pré-ceramistas, ou seja, eles não fazem cerâmicas. Então nós não vamos achar artefatos cerâmicos dentro desses sambaquis. E também deixaram vários registros através de inscrições rupestres, principalmente concentrada ali na ilha do Campeche, né? Que a gente vai lá, visita a ilha e a gente vê um mar de inscrições rupestres. Como eu falei para vocês, por causa da falta da matéria orgânica, a gente não consegue datar pelo teste do carbono 14. A gente tem uma ideia da idade dessas inscrições, mas a gente não consegue datar com exatidão. Show de bola? Agora, quando os europeus chegam aqui no nosso estado, não é com o homem de sambaqui que ele tem contato. Ele tem contato com quem? Com o carijó. Entre o carijó e o sambaqui vai ter uma passagem de um grupo indígena chamado Itararé, que provavelmente veio do Planalto por causa do seu tipo de cerâmica, que é escura e sem ornamentos, que é uma característica dos grupos indígenas na região do Planalto. Mas quando os europeus chegam aqui, quando os portugueses aportam no nosso estado, eles vão ter contato com um grupo guarani chamado de carijó, também conhecido como Guarani do Litoral. Maravilha! Esses grupos dominam os itararés, é um grupo de índole pacífica, já produz, ou seja, já tem técnicas de agricultura. A sua principal, o produto que vai ser principalmente produzido por ele será a mandioca, e como ele é produtor, ele é sedentário. Relação direta: todo grupo caçador e coletor é nômade, todo grupo produtor é sedentário.
Maravilha, gurizada. Então, os carijós são o primeiro tribo indígena a ter contato com o homem branco aqui, no nosso estado. Litoral, então, temos esses três grupos. Primeiro, o homem de sambaqui, depois o itararé e, por fim, o carijó. Maravilha? No interior, a gente vai ter os grupos macro-G. Como eu falei para você, né? Seguindo a lógica de toda a região brasileira. Quais são os grupos macro-G que a gente vai ter aqui no nosso estado? São dois. No Planalto, a gente vai ter o caigangue, que vive de uma economia do pinhão, né? Eles são caçadores e coletores, porém eles têm uma agricultura rudimentar, o que os torna seminômade. Como é essa história de economia do pinhão? Durante o período da coleta do pinhão, eles ficam fixos pegando pinhão. Maravilha? E produzindo meia dúzia de coisa que eles sabem. A partir do momento que acaba o pinhão, aí eles viram caçadores e coletores. Nômades até a próxima estação de colheita do pinhão, aonde eles novamente se fixam e passam a produzir o que precisam. Maravilha, gurizada? Então vamos agora para o outro grupo. Esse outro grupo é o grupo Xokleng, considerado por muitos o grupo mais arredio, o grupo mais belicoso do estado de Santa Catarina. Agora tem um detalhe bastante importante que você entenda. Esses caras são caçadores por excelência e viviam como nômades na Serra do Mar, da região, até a região da Argentina, né? Passando aqui por todo o nosso estado e indo para baixo. O que começa a acontecer? À medida que começam a chegar as colonizações alemã lá no Vale do Itajaí, italiana no Vale do Tubarão, eles começam a diminuir o território do Xokleng, né? E aí o Xokleng vai perdendo espaço de caça e começa a invadir essas fazendas. E a partir do momento que esses Xoklengs começam a invadir essas fazendas, eles começam a entrar em choque com esses colonos. E esses colonos começam a contratar o que a gente chama de bugreiros. O que, que são os bugreiros? São os caçadores de índio. O bugre é o índio. Bugreiro é o cara que vai caçar esse índio. E aí vai começar uma verdadeira caçada, os Xoklengs, na região da Serra do Mar. Os Xoklengs, que são o último dos povos indígenas a ter contato com o homem branco, né? Lembrando, assim que os europeus chegam, de cara, encontram os carijós. Qual é a segunda região do estado que vai ser colonizada? O Planalto, onde estavam os caigangues. Só no século XIX que se tem contato aqui com os Xoklengs, quando se chega na região da Serra do Mar, através da colonização italiana e alemã. Maravilha, gurizada? Então dá uma olhada aqui nesse mapa, que esse mapa vai te orientar para você responder a tua prova aí com relação às tribos indígenas. Presta atenção. Nessa região litorânea amarela, quem eu vou ter? Esse xizinho representa quem? O homem de sambaqui, os grupos sambaquizeiros, correto? Depois eu vou ter quem? Os carijós. Então aqui em amarelo, os carijós e o sambaqui. Nessa faixa verde, o que, que é isso aqui? Não é a Serra do Mar? Então quem está aqui? Os Xoklengs. Nessa faixa rosa aqui a gente tem quem? Os caigangues. E quem são essas bolinhas pretas aqui que estão no oeste catarinense? Esses são os guaranis do interior, né? Também conhecidos como guaranis do Paraguai por alguns historiadores, que são guaranis que estão vindo da região central da América em direção ao nosso estado. Então é um outro tipo de guarani, não é igual esse que está no litoral, não. Show de bola, gurizada? Maravilha! Então esse aqui é um mapa que orienta você na localização dos grupos indígenas no estado de Santa Catarina. Foca nele, grava ele, que você vai se dar bem na prova se cair alguma questão de indígenas aí. Maravilha, rapaziada? Então vamos passar para o próximo eixo, que é a colonização do estado de Santa Catarina. Lembrando que essa colonização, ela vai durar do período colonial até o final do período imperial. Na verdade, até o período republicano, a gente ainda está colonizando algumas áreas que não eram povoadas em nosso estado. Então, de longe, esse é o eixo, né, temático da colonização que engloba aí mais conteúdo. Então, vamos começar logo para dar tempo da gente discutir tudo. Bem, primeira questão, é importante que você entenda que o litoral catarinense tinha uma grande importância para o domínio
do Atlântico Sul. Por quê? Os três últimos pontos de aguada, ou seja, os três últimos portos que possibilitavam uma parada tranquila para as caravelas e também possibilidade de reabastecimento dessas caravelas, estão no nosso litoral. São eles: São Francisco do Sul, Desterro e Laguna. Então entenda, dominar o litoral catarinense significava dominar o caminho para quem vai para a Foz do Prata, para quem está entrando aqui, ó, né? Na Foz do Prata. Para quem não sabe, a Foz do Prata é simplesmente a porta de entrada e de saída para todas as riquezas do interior da América do Sul, né? Então você dominar a Foz do Prata é de fundamental importância para se você quer ter o controle dessas riquezas, certo? Então nosso litoral auxiliava no domínio dessa entrada. Então ele tem essa importância. Agora, também era muito importante para quem ia para o Estreito de Magalhães. O Estreito de Magalhães está aqui, né? Separando o Polo Sul da América. Quem vai para cá também, qual é o último ponto de aguada? Nosso litoral. São Francisco, Desterro e Laguna. E para quem vai para as Índias? Mas Otto, pelo amor de Deus, o cara vai para as Índias, o cara vai sair da Europa, vai contornar o continente africano e vai chegar na Índia. Para que o cara vai fazer isso? Para que ele vai passar em Santa Catarina indo para a Índia? Porque, rapaziada, é caravela. Caravela ventou, anda, não ventou, para. Entenda, por mais absurdo que pareça a você, era mais rápido ir para a Índia de caravela, saindo da Europa, lá de Portugal, vindo até o litoral nordestino, descendo o litoral brasileiro e pegando aqui embaixo uma coisa chamada corrente do Golfo, que te joga do Atlântico para o Golfo Pérsico, que fica do lado da Índia, do que você tentar contornar o continente africano. Então entenda, é mais rápido, por incrível que pareça, né? Quando você ia de caravela, então você dominar essa região também facilitava a rota para as Índias. Então a importância do nosso litoral é basicamente essa, os pontos de aguada que garantem o caminho para a Foz do Prata, para o Estreito de Magalhães e para a rota das Índias. Então é importante que vocês entendam outra coisa. Rapaziada, Portugal e Espanha são as duas primeiras nações a se lançar no processo de expansão marítima. E elas vão lançar uma coisa chamada Tratado de Tordesilhas para dividir o mundo, né, entre posses portuguesas e posses espanholas. Você sabe onde esse tratado cruza aqui no sul? A cidade de Laguna. Então o Tratado de Tordesilhas ele passa em cima de Laguna, velho. Então entenda, se você empurra o Tratado de Tordesilhas, cara, meio metro para frente, você dá todo o litoral catarinense para quem? Para a Espanha. Se você puxa um pouco para trás, você dá mais território a Portugal. Então há uma disputa efetiva no começo do período colonial desse território. No período das capitanias hereditárias, a nossa capitania aqui vai ficar abaixo da capitania de São Vicente e vai ser formada, né, a capitania de Santana. Então, quando se divide o Brasil em capitanias hereditárias, depois do período pré-colonial, é formada aqui a capitania de Santana, ok? Cujo donatário é Pero Lopes de Souza, irmão de Martim Afonso, donatário da capitania de São Vicente. Agora entenda que enquanto Portugal chama a gente de capitania de Santana, a Espanha vai chamar a gente do quê? De vice-reino do Prata. E vai dizer que nós somos território controlado pelo cabeça de vaca, que era o vice-rei do Prata. Então Portugal e Espanha vão disputar muito o nosso litoral e a gente vai perceber essa disputa ao longo dessa aula. Bora lá. Vamos aqui também falar sobre os primeiros navegadores a chegar ao nosso estado. A Udesc uma vez me fez uma pergunta completamente absurda. Ela me perguntou qual era o nome do navio do primeiro navegador que chegou aqui. Porra, baita sacanagem. A gente está falando do quê? De quem ela queria que você soubesse? O primeiro navegador a botar o pé, o primeiro europeu a botar o pé em Santa Catarina, se chama Binot Palminer de Gonneville, que é um francês que veio com seu navio Espoir. Era a tal da resposta que a Udesc queria, né, meu irmão? Também os caras perguntam cada coisa na raiva, né, velho? Como eu estava falando, no primeiro navegador é Binot Palminer de Gonneville, que chega aqui com seu navio Espoir lá em São Francisco do Sul. Então ele tem importância porque ele é o primeiro. Agora, qual
quais foram as primeiras pessoas a se fixarem em nosso litoral? São os náufragos da esquadra de Juan Dias de Solis. Juan Dias de Solis sai do Prata, bate ali, aqui na Beira-Mar Norte, né? Na Bahia Norte ali, naufraga e ali ficam meia dúzia de caras, 10, 12 caras, que vão ser os primeiros habitantes europeus aqui, que vão ser de fundamental importância, inclusive, para depois o comércio entre guaranis, né, entre carijós e portugueses. Entre esses caras também tem um bastante importante chamado Aleixo Garcia, que vai acabar conseguindo descobrir uma coisa chamada Caminho do Peabiru, que é um caminho que vai ligar o nosso litoral até o Paraguai. Show de bola? Bem, vamos falar de outros navegadores importantes aqui. Sebastião Caboto, por que ele está aqui? Porque existem duas teorias quanto ao nome de Santa Catarina. Uma é que Sebastião Caboto, em 526, teria dado o nome de Santa Catarina a esse litoral em homenagem à sua esposa Catarina de Medrano. A outra teoria é que Diego Ribeiro, o cara que estava fazendo o primeiro mapa mundi, começa a desenhar o nosso litoral justamente no dia 25 de novembro. Que dia é esse? O dia de Santa Catarina de Alexandria. Então, Ribeiro deveria ter dado nome ao nosso estado em homenagem a Santa Catarina de Alexandria. Hoje, qual é o dia do aniversário do estado de Santa Catarina? O dia 25 de novembro. Isso não quer dizer nada, porque isso foi criado depois, né? Mas já aproveito, porque também já foi pergunta da UDESC qual o dia de comemoração do aniversário de Santa Catarina. 25 de novembro, um mês antes do Natal. Maravilha, gurizada! Então, vamos lá, de novo, as duas teorias. Sebastião Caboto, em homenagem a Catarina de Medrano, sua esposa, ou Diego Ribeiro, em homenagem a Santa Catarina de Alexandria. Qual das duas é certo? Qualquer uma, que cair você marca. Maravilha? Vamos lá. Esse camarada vai passar pelo nosso estado em 541. Quem é? Juan Núñez Cabeça de Vaca. Eu acabei de falar dele. Quem é esse cara aqui? É o primeiro vice-rei do Vice-Reino do Prata. É o cara que vai ganhar jurisdição, segundo o mapa espanhol, sobre nosso território. Embora ele efetivamente nunca tenha feito nada. E qual é a importância de Juan Salazar Espinosa, outro espanhol? A primeira tentativa de colonização efetiva do nosso estado vai ser feita por ele. A pedido do próprio vice-reino do Prata, né, acreditando que aquilo ali era território deles, Juan Salazar Espinosa traz a primeira população para tentar se estabelecer aqui no nosso litoral. Porém, entra em choque com tribos indígenas, com outros portugueses e não conseguem se estabelecer. Show de bola, gurizada? Então esses são os primeiros navegadores, os primeiros europeus a chegar aqui no nosso território. Mas assim, esses primeiros navegadores não fundaram absolutamente nada aqui. As primeiras vilas começam a ser fundadas como uma extensão de São Vicente. Rapaziada, você tem que lembrar que para você entender a história de Santa Catarina, necessariamente você precisa conhecer a história do Brasil, né? Lembro aos senhores, presta atenção aqui. As capitanias hereditárias deram certo? Não. Só duas capitanias deram certo. Quais? A de Pernambuco, lá em cima, que foi financiada pelos holandeses por causa da produção açucareira. E uma aqui embaixo, chamada Capitania de São Vicente. Lembra que eu falei que Pedro Lopes de Souza era, né, parente ali de Martim Afonso, o donatário da Capitania de São Vicente? Então, quem acabou colonizando Santa Catarina, quem acabou de fato ocupando a Capitania de Santana, foram os vicentistas. E quais as primeiras vilas que eles vão fazer? Justamente aqueles importantes pontos de aguada que a gente já discutiu. Nossa Senhora da Graça do Rio São Francisco, hoje São Francisco do Sul, foi fundada no ano de 658 por Manuel Lourenço de Andrade, a primeira vila a se formar em nosso estado, seguida de Nossa Senhora do Desterro, fundada por Dias Velho, certo? No ano de 1672. E aí é até importante que você lembre, né? Que há pouco tempo atrás, a data de aniversário de Florianópolis mudou, né? Por quê? Hoje, a data é essa aqui. Antes era qual? Vamos dar uma olhada. O que acontece aqui é o seguinte. Desterro é fundada por Francisco Dias Velho.
A ilha é atacada por piratas. Dias Velho reúne um monte de homem e vai lá e dá um pau nesses piratas. Os piratas ficam irados, voltam à ilha e matam Dias Velho. A partir do momento que Dias Velho morre, Desterro fica a esmo e é anexada à já criada Santo Antônio dos Anjos de Laguna. Então entenda, em 1684 foi fundado por Domingo Brito Peixoto, outro vicentista, a cidade de Laguna, que recebeu o nome original de Santo Antônio dos Anjos de Laguna. Quando Dias Velho morre, Desterro passa a fazer parte de Laguna. Antigamente, a data de aniversário de Florianópolis era a emancipação, ou seja, a separação de Desterro e Laguna. E hoje voltou a ser o ano de fundação. Então nós ficamos 50 e poucos anos mais velho, o que nos tornou a capital mais antiga do Sul. Então agora Florianópolis é mais antiga que Curitiba e mais antiga que Porto Alegre. Né? Das três capitais do Sul, é hoje a mais antiga por causa dessa mudança da data. Tá? Aproveitei aqui a aula sobre o slide aqui das primeiras vilas para já falar dessa mudança da data que pode aparecer aí também nas provas. Tá? Então, as três vilas, perceba, formadas as três por vicentistas, formadas as três nos principais pontos de aguada. Agora, o que esses vicentistas vinham fazer aqui? Principalmente, buscar a escravidão indígena. Maravilha? Isso aqui se dá dentro de um período que a gente chama de entradas e bandeiras, buscando aprisionamento indígena. Maravilha, rapaziada? Vamos passar. Mas o que acontece? Essas pequenas vilas, pouco povoadas, pouco defendidas, elas davam segurança a Portugal de manter o controle político dessa região? Claro que não, né? Então a coroa portuguesa, no ano de 738, chama o brigadeiro José da Silva Paz, o primeiro governador de Santa Catarina, também já foi pergunta da UDESC, então abre o olho, certo? Chama o José da Silva Paz e manda ele fortificar o litoral, criando a Capitania Real de Santa Catarina no lugar do que era a Capitania de Santana. Então entendam. O que a coroa portuguesa faz? Percebendo que o nosso litoral estava muito frágil, muito sujeito a ataques, ela vai incumbir o brigadeiro José da Silva Paz, com sede em Desterro, montar uma fortificação, um sistema de fortificação. E o que José da Silva Paz fala ao rei? Ele diz, meu amigo, escuta só, não adianta fortificar, não é um forte que vai fazer com que essa região seja portuguesa. Muito mais importante que fortificar é fazer o quê? Colonizar, efetivar a presença portuguesa na região. Então é José da Silva Paz, quando é convidado para fortificar o litoral catarinense, que lança a ideia de trazer os açorianos, o primeiro grande grupo étnico que chega para colonizar o nosso litoral. Já vamos falar sobre os açorianos, vamos falar um pouquinho antes sobre esse sistema de fortificação. Agora, ele não falou que não era necessário fazer fortes. Ele falou que era tão importante fazer fortes quanto era colonizar. Não foi isso? Dizendo que trazer gente até era mais importante. Tudo bem. Agora, ele não deixou de fazer os fortes. Fortes que não funcionavam para nada, como a gente já vai discutir, mas ele fez. Esses fortes, eles eram criados num sistema de triangulação. E aí vem algo que é muito engraçado. Vamos pegar o principal sistema de triangulação de defesa da capital aqui de Desterro, né? A gente tem um forte na ilha de Anhatomirim, um forte na praia do forte, né? O forte em São José da Ponta Grossa, e tem um outro forte na ilha de Santo Antônio. Então você tem um forte na nossa ilha, na nossa, né? Na praia da Daniela, ali em cima da praia da Daniela, na praia do forte, tem um forte, aí um forte em Ratones e um forte em Anhatomirim, formando um triângulo, para que qualquer coisa que entrasse, porque entenda, galera, se você vai chegar de caravela, você não vai chegar de caravela pela Joaquina, né, brother? Nem pela Mole, vai pegar surfar na porra da onda, né, brother? Você vai entrar por onde? Por dentro, pelas baías, né? Então você vai para aquela região entre o litoral e a ilha, né, entre o continente e a ilha, para descer aqui, para não pegar as ondulações para derrubar a tua caravela.
Então, como é que você faz para defender a ilha? Faz uma barreira na entrada sul, faz uma barreira na entrada norte. Essa é a barreira da entrada norte, né? O Santa Cruz, o São José da Ponta Grossa e o Santo Antônio. Só que eles não defendem nada, por quê? Esse sistema de triangulação absolutamente funcionava. Qual é a distância média entre esses pontos? 6 quilômetros. Qual é o poder de fogo do canhão? 1,5 km. Então entenda, os caras fizeram um sistema de defesa extremamente portuguesa, né? Você entra com o navio, para no meio do sistema de triangulação dos caras e não é atingido por uma bala de um forte. O navio passa reto, passa direto, o que é de um tamanho absurdo, né? Então entendo, existe uma série de fortes, mas esses fortes nunca serviram para muita coisa aqui no nosso litoral não, tá? Bem, agora vamos para o tema que mais cai na UFSC, que é a colonização açoriana, também bastante presente aí nas provas da UDESC. Vamos lá. Esses colonos açorianos, eles vão chegar no Brasil por dois motivos. Primeiro, José da Silva Paz já tinha dito que era necessário trazer esses caras para cá. Então, primeiro motivo, é necessário ocupar a região para garantir que essa região fique pertencendo a Portugal. Segundo motivo. Lá em Açores, no arquipélago de Açores e na Ilha de Madeira, esses camaradas estavam passando um perrengue desgraçado. Açores estava com uma grande quantidade de população, estava com um crescimento demográfico muito acentuado, não estava mais conseguindo produzir para sustentar todos esses caras, além de outros problemas bastante pontuais. Qual? O arquipélago de Açores, a Ilha de Madeira, são ilhas vulcânicas, né? Foram criadas por erupções vulcânicas. Então elas estão muito sujeitas a... estão perto de placas, de rachaduras de placas tectônicas. Então sofre muito abalo sísmico e vira e mexe, tem erupção vulcânica. Então, fugindo dessa desgraça toda, vários açorianos, né, para ser honesto, aqui 5 mil colonos só no ano de 1748, vão começar a chegar aqui para ocupar a terra. Agora sim, né? Obviamente que elas não vão sair de Açores, vão chegar aqui na louca. Então, o que acontece? A coroa portuguesa, para seduzir esses açorianos a virem para cá, faz um mar de promessa. Cada família receberia ajuda com sementes, ferramentas, facão, enxada, verruma. Também receberia uma junta de bois, uma égua, dinheiro. Famílias que tivessem mais filhos receberiam mais dinheiros, mulheres solteiras receberiam não sei quantas, mulheres casadas receberiam não sei quanto. Todo mundo ia ganhar um mar de coisas para vir ao Brasil, para vir ao litoral catarinense. Eles chegam aqui e ganham o quê? Um abraço, né? Um beijo. Valeu, sejam bem-vindos, se instalem aí. Então entendo, os caras chegam lá, chegam de Açores para cá, com um monte de promessas, chegam aqui e ficam lançados à própria sorte. E para piorar, o tipo de agricultura que eles exerciam em Açores não vai funcionar aqui. Então os caras não vão estar pouco em problemas, não. Os caras vão estar afundados em problemas, né? Bem, vamos começar falando das primeiras freguesias. O que são as freguesias? São as coloniazinhas açorianas, né? As primeiras no continente são a São Miguel, na Praia de São Miguel, aqui em Biguaçu, São José da Terra Firme, aqui do lado, Enseada do Brito, ali na Palhoça, e Santana, na região de Laguna. São as primeiras colonizações açorianas. Dentro da ilha de Desterro, nós vamos ter Nossa Senhora das Necessidades, a região ali de Santo Antônio de Lisboa, e a Nossa Senhora da Conceição da Lagoa, hoje Lagoa da Conceição. Já no século XIX se forma Nossa Senhora da Lapa do Ribeirão, Ribeirão da Ilha, né? Nosso querido Ribeirão, São João Batista do Rio Vermelho, Rio Vermelho, Canasvieiras, né? São Francisco de Paula de Canasvieiras, e também é do século XIX a primeira freguesia fora do litoral, que é a freguesia da Santíssima Trindade, aqui próxima à região da UFSC. Show de bola, gurizada! Agora vamos ver alguns traços culturais, tema tão pedido pelas provas. Como eu falei para vocês, os açorianos não conseguiram se estabelecer aqui a cultura agrícola deles em Açores. Então eles acabaram optando por adotar um tipo de agricultura típico de quem? Os indígenas. Qual vai ser o principal produto dos açorianos aqui? A mandioca, a farinha de mandioca, né? A base deles é a pesca e a produção de uma farinha de mandioca.
Eles vão desenvolver técnicas de pesca aqui, principalmente as ligadas à pesca da baleia. A pesca da baleia na época era uma atividade extremamente rentável. Por quê? O óleo da baleia era utilizado não só na iluminação pública, como também na construção civil. Né? Através do óleo de baleia, se conseguia fazer uma argamassa que era utilizada para a construção civil. E como eu falei para vocês já, também na iluminação pública, né? Queimando nos postes aí para iluminar a cidade. Outra coisa que tinha muito valor eram as barbatanas, né? Porque como não existia plástico, a barbatana era firme, né, e maleável, né? Ela não quebra com tanta facilidade, então era usado naqueles corpetes das mulheres e coisa e tal. Bem, agora tem um detalhe. Essa pesca da baleia, ela é isso aqui, gurizada, né? Essa coisa meio insana que você está vendo. Uma galera num barquinho a remo, arpoando um bicho gigantesco. E aí é o seguinte, meu irmão, tu joga o arpão na baleia, amarra no barco e espera, porque a bicha vai te levar pra dar uma banda, né? E dá-lhe passar e morrer gente nessa brincadeira. Então entendam, quem trabalhava na pesca da baleia, eram os açorianos ou eram os escravos? Os dois. Só que assim, os escravos trabalhavam aos lados dos açorianos nas armações de baleia, nessa brincadeira aqui da construção naval, que era na construção desses barquinhos. Agora, quem entrava no mar para pescar era o açoriano. Por quê? Porque os donos dos escravos tinham medo que os escravos voltassem para ficar remo? Não, né, velho? Por quê? Porque morria gente 4x5, o escravo é caro, o açoriano é tolo, mente ele vem. Entendeu o que eu estou dizendo? Era mais ou menos essa lógica da época. Então você fazia, os açorianos iam para essa atividade extremamente perigosa, certo? Que era a pesca da baleia, porém extremamente lucrativa. Outros traços culturais que são importantes é o artesanato, né? A gente vê aqui a imagem da renda de bilro, que é uma coisa bastante típica desses açorianos, e folguedos como o boi de mamão e principalmente a farra do boi. Tão questionada, né? Uma festa, uma tradição açoriana, né, de brincar com o boi, que hoje é considerada crime, né? Obviamente que o maltrato ao bicho é bem grande, né? Não vou entrar aqui no mérito se é um traço cultural, se é certo proibir, se não é certo proibir. Cada um vê a coisa de uma forma. Agora, fato é, hoje a farra do boi é ilegal. Embora ela aconteça 4x5 aí no nosso estado, né? Tem regiões ali como o governador Celso Ramos, que inclusive em determinadas épocas da farra você vê todas as casas com tapumes preparadas para brincadeira com o boi. Só que a porra é proibida, né, velho? Não pode fazer isso, velho, né? Agora a polícia também não faz nada, então a prática continua. Bem, outra característica é a olaria. Certo? Que a gente vai ver tanto com peças decorativas, como, né, bonequinhos e coisa e tal, como com peças utilitárias. Tanto que quando você vai lá para a região ali de Tijucas, por exemplo, você entra ali em direção a São João Batista, você vai ver, aquilo ali é colonização açoriana, correto? Você vai ver um monte de quê? De olarias, né? Fábricas de tijolos, fábricas de telhas e tal, que é uma dos legados dos açorianos nessa região. Maravilha? E folguedos, como eu falei para vocês, que são boi de mamão, pão por Deus, farra do boi, enfim. Maravilha, gurizada? Então isso aí foi a cultura açoriana. Eu vou botar um slide aqui no meio dessa colonização, falando sobre uma coisa bastante interessante que aconteceu aqui. Lembra que eu falei que aquele sistema de triangulação dos fortes era muito ruim, né? Prova disso é essa invasão aqui. O almirante Zeballos, um almirante espanhol, invade a ilha com 9 mil soldados. E quantos tiros os navios deles recebem das fortalezas? Nenhum. Mas Portugal arruma uma forma de se defender bastante boa. Como? Tira todo mundo de desterro. Deixa ninguém de desterro. Certo? E passa a se defender em Laguna. Como um exército de 9 mil homens não consegue se estabelecer aqui, a Espanha acaba firmando um acordo com Portugal que resulta no Tratado de Santo Ildefonso. Um tratado assinado ainda no ano de 1777. O que esse tratado fazia? Uma troca, né? Os espanhóis devolviam a Portugal a Ilha de Desterro e Portugal dava
a Espanha, o território dos sete povos das missões no oeste do Rio Grande do Sul e também a colônia de Sacramento, uma colônia que fica no, hoje, né, no Uruguai, às margens do Rio do Prata, do outro lado de Buenos Aires. Maravilha, gurizada? Coisa mais querida? Então vamos lá. Até agora a gente só falou de colonização do litoral, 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 litoral. E como é que começa a colonização do interior? Então vamos entender. Gurizada, aprendam. Olha só. Quando, no começo do século XIX, no começo do século XIX, coisa nenhuma, no começo do século XVIII, se as atividades mineradoras lá na região centro-oeste começam a bombar, o Rio Grande do Sul começa a mandar muito gado para alimentar Minas, né? Que tinha muito ouro, mas não tinha comida nenhuma. Qual era o caminho que esse gado fazia para sair do Rio Grande do Sul e chegar a Minas Gerais? Primeiro, sai ali da região dos Pampas, desce para Porto Alegre, vai até Laguna, é embarcado, vai de barco até São Vicente e de São Vicente por caminhos de tropas até Minas Gerais. Então, pô, imagina, você desce para subir. Somente em 1728 foi aberta a primeira picada ligando Vacarias, no Rio Grande do Sul, aos campos de Curitiba, no Paraná. E nessa picada se formou a primeira vila do nosso interior, que é Nossa Senhora dos Prazeres de Lages. Show de bola, gurizada? Então, Lages é fundada a pedido de quem? É fundada a pedido do governador de São Paulo. Então, quando Lages é fundada, Santa Catarina era Serra do Mar para o litoral. O interior pertencia, então, a São Vicente. Maravilha? Fundada por causa do comércio do gado. É um dos muitos pousos de tropa. Se vocês olharem, você vai ver ali, né? A Bom Jardim da Serra, poucos quilômetros depois você tem São Joaquim, poucos quilômetros depois você tem Urubici, poucos quilômetros depois você chega em Rancho Queimado. O que, que é isso? Isso são os pousos de tropas nesse caminho que o gado ia fazendo. Porque, obviamente, você não pegava o bicho lá em Vacaria, tocava pau no bicho até chegar em Minas Gerais, né? Você tinha que andar 10 quilômetros, para no outro dia, descansa, deixa o bicho comer, toca o outro dia, anda mais 10, 15 quilômetros, e aí foram surgindo esses pousos de tropas que foram dando origem às vilas do interior. Show? A mais conhecida, Nossa Senhora dos Prazeres de Lages. Bem, outra coisa que é importante para falar, para a gente terminar o período da colônia Santa Catarina, não a colonização, né? O período colonial. É a forte presença negra que existe no nosso estado. Rapaziada, a gente não teve dentro de nenhum ciclo econômico. A gente não participou do ciclo da mineração, a gente não participou do ciclo do açúcar. Então a gente não teve plantation. Se a gente não teve plantation, a gente não teve um grande fluxo de escravos negros para o Brasil, para Santa Catarina. Porém, a gente tinha escravidão doméstica. E não era tão pequena quanto muitos pensam. Na verdade, se você olhar os dados do começo do século XIX, você vai ver que praticamente um quarto da população era negra. E quando você fala especificamente em desterro, você vai ver que praticamente um terço da população é negra. E se há negros, há cultura negra, há também resistência. Então a gente vê ali, né, na Escadaria do Rosário, na igreja Nossa Senhora do Rosário, que são as igrejas negras, que a gente vai ter aqui também em tradições como capoeira, coisas desse gênero, né? Religião afrodescendente, que a gente também tem em Santa Catarina, reflexo dessa cultura afrodescendente, né? Desses africanos que aqui chegavam, mas também vai ter resistência, formação de quilombos e coisas do gênero. O maior quilombo do nosso estado é o quilombo da Enseada do Brito. E o maior quilombo da ilha é o quilombo da Lagoa, hoje Lagoa da Conceição. Maravilha, rapaziada? Então, vamos lembrar. Há, sim, presença negra. Agora, vamos para o período imperial. O período imperial continua nesse processo de colonização, certo? E aí começam a chegar os imigrantes europeus fugindo das crises sociais, políticas e econômicas do século XIX. Rapaziada, qual é a ideia de trazer esses alemães e italianos para o nosso estado? Bem, primeiro, vamos lembrar que havia uma política de branqueamento da raça, né? A gente está dentro de um período onde as ideias eugênicas começam a aparecer e essa ideia de branquear a raça começa a se desenvolver dentro do governo brasileiro, certo?
um povo escuro, era mais considerado atrasado e coisa e tal. Então a ideia era branquear a raça. Bem, no nosso estado, efetivamente, esses colonos chegaram com que objetivo? Qual era o objetivo que o nosso estado tinha em trazer esses imigrantes? Era fazer a ligação entre o litoral e o Planalto. Por quê? Porque a gente tinha aqui, né, no litoral, a colonização vicentista, negros e açorianos. A gente tinha aqui na região do Planalto quem? Vicentistas e negros que trabalhavam aqui no caminho de tropas. Só que para você sair de Lages e chegar a Florianópolis, qual era o caminho que você tinha que fazer? Sai de Lages, vai para Vacaria, de Vacaria para Rio Grande, para Porto Alegre para Laguna, de Laguna para Florianópolis. O que eu estou querendo te dizer? É que não havia uma ligação entre litoral e Planalto. Ok, galera? Eu vou pegar uma aguinha aqui só um segundo, tá? Bem, voltei aqui, eu saí para não dar um tossidão na tua orelha aqui. Vamos voltar para cá. Rapaziada, entendam aqui. As primeiras vilas alemães que chegam, elas chegam justamente para começar aquele caminho ligando o litoral ao Planalto. Qual é a primeira vila alemã a ser formada em nosso estado? São Pedro de Alcântara. São Pedro de Alcântara que faz a primeira cidade, né, no caminho velho ligando a capital a Lages. E a partir de São Pedro de Alcântara, várias outras colônias foram feitas, como Santa Isabel, Capivari, Teresópolis, Alto e Baixo Capivari, enfim. Agora, falei em colonização alemã, vou falar nas duas principais cidades, não por serem mais importantes, mas por serem as que mais caem no vestibular, eu coloquei elas aqui, que são Blumenau e Joinville. Blumenau é fundada por um camarada chamado Hermann Bruno Otto Blumenau, que era um cara que era um agente do governo alemão que vinha aqui fiscalizar as colônias, achou as colônias meio mais ou menos e decidiu ele fundar uma. E com a ajuda de 16 camaradas, cada um de uma colônia diferente, fizeram uma base colonial e começaram a receber imigrantes de várias regiões. E o que é interessante você entender? Que ele já vem com uma consciência pós-industrial, né? Pós-revolução industrial, então eles já chegam com a ideia de criar estabelecimentos manufatureiros, montam uma companhia fluvial para escoar essa produção para Itajaí, para exportar. Então os caras já chegam com uma ideia qual? De fazer a indústria mesmo, né? Não é à toa que o Vale do Itajaí, região para onde vão principalmente os alemães, é um dos polos mais industrializados do nosso estado. Qual é agora, de fato, a cidade mais industrializada do nosso estado? Joinville, né? Que é outra colônia de origem alemã. Lembrando que não é só alemão, não, né? A gente vai ter algumas outras... Não passou aqui. Passou agora. A gente vai ter aqui algumas outras etnias, como suíços e noruegueses. Ok? Lembrando a vocês, Joinville vai nascer como... Uma, ela recebeu, né, Dona Francisca, a filha de Dom Pedro I, vai receber como dote de casamento com um príncipe francês aquela região toda e vai vender a uma companhia colonizadora, que vai fundar então a cidade Dona Francisca, hoje conhecida como Joinville. Maravilha? O que é interessante que você perceba? Quando Joinville nasce, ele já nasce com a proibição do trabalho escravo, ou seja, não pode ter escravo dentro de Joinville. Porque ele já nasce com essa ideia, né? Pós-revolução industrial. Para o capitalismo industrial, a escravidão é uma bucha. Por quê? Porque escravo não é mercado consumidor, né? Então você veja que Joinville vai nascer como Dona Francisca, por alemães, né? Um território recebido como dote de casamento, proibindo trabalho escravo, dando liberdade de culto e já dando início também às atividades industriais. Maravilha, rapaziada. E os italianos? Os italianos se concentram de forma majoritária na região do Vale do Itajaí. Então, de uma forma geral, a gente fala que os alemães se concentram no Vale do Itajaí. Eu acabei de falar bobagem, tá? Os alemães se concentram no Vale do Itajaí e os italianos se concentram no Vale do Tubarão, aqui embaixo, tá? Mais pro sul do estado, Vale do Tubarão. Então o norte é mais alemão, o sul é mais italiano. Vale do Itajaí, Vale do Tubarão.
Maravilha? E as primeiras colônias italianas a se formarem se dão aqui por volta de 1880, em Tubarão, Criciúma, Issara, Nova Veneza. Então a região sul ali vai ser mais ocupada pelos italianos. Agora entenda, a gente vai ter tanto italiano no norte do estado, quanto a gente vai ter alemão no sul, majoritariamente. Então qualquer questão que colocar a região do Vale do Itajaí foi colonizada exclusivamente por alemães. O exclusivamente mela a questão, tá? Majoritariamente, exclusivamente, jamais. Rapaziada, é importante que você entenda que Santa Catarina, na verdade, é um mosaico étnico, né? A gente tem 300 mil etnias diferentes aqui. A gente falou de alemães, falou de italianos, falamos de açorianos, mas a gente vai ter poloneses, a gente vai ter árabes, a gente vai ter russos, a gente vai ter gregos, franceses, belgas, japoneses, em Frei Rogério, enfim. Cara, o excelente chute é... tem. Determinado... tem, porque a gente tem várias etnias aqui no nosso estado. Show de bola? Então, repetindo, Santa Catarina apresenta-se como um mosaico étnico, a gente recebe etnias variadas. Agora, de uma forma geral, esse é o mapa que você precisa decorar falando de colonização. O que, que a gente vê aqui? Essa área amarela foi colonizada por quem? Vicentistas, negros e açorianos. Essa área rosa aqui, o primeiro estágio da colonização, alemães no Vale do Itajaí, italianos no Vale do Tubarão. O azul é o quê? A expansão dessa colonização de origem alemã e italiana. Essa área verde aqui é o Planalto, então foi a segunda região a ser formada, né? Primeiro o litoral, depois o Planalto e depois essa aqui, ligando os dois. Voltando a falar do Planalto, quem é que a gente vai ter nessa colonização? Aqui, vicentistas e negros. E essa área aqui em laranja, o oeste catarinense, é formada a partir do quê? Da expansão da colonização alemã e italiana que existia no Rio Grande do Sul. Se nós trouxemos os nossos alemães e italianos para fazer ligação entre Planalto e Litoral, a maioria dos imigrantes alemães e italianos foram para a região oeste do Rio Grande do Sul. Como começaram a acabar as terras, eles começaram a subir. Maravilha? Então, com esse mapa, fechamos o segundo eixo temático, que é a colonização. Fica agora, então, faltando a questão das revoltas, que é o que a gente vai começar a ver agora. Rapaz, a primeira revolta que a Santa Catarina vai passar é um reflexo da Revolução Farroupilha, certo? Que é a República Juliana. Que diabo é isso? Vamos dar uma olhada. No Rio Grande do Sul, no ano de 1835... revoltados com os altos impostos sobre a charque, né, o comércio da carne seca, Bento Gonçalves cria, lá no Rio Grande do Sul, que a gente chama de República do Piratini ou República Rio-Grandense. Depois do general Neto vencer as tropas imperiais e conquistar Porto Alegre, essa revolução sobe para Santa Catarina, lideradas por Davi Canabarro e Giuseppe Garibaldi. Ocorre, então, a tomada de Laguna. Depois de tomar Laguna, Giuseppe Garibaldi se apaixona por uma jovem chamada Ana Rita de Jesus Ribeiro, que vai ficar conhecida como Anita Garibaldi, a heroína de dois mundos. Essa República Juliana vai englobar as duas cidades ligadas ao comércio da charque. Laguna, o porto por onde essa charque era escoada para São Paulo, e Lages, né? O caminho de tropas lá que a gente falou há pouco tempo. Vamos voltar a falar um pouquinho de Ana Rita de Jesus Ribeiro, a nossa Anita Garibaldi. Anita Garibaldi, ela ficou conhecida como a heroína de dois mundos. Por quê? Porque ela vai lutar aqui ao lado de Garibaldi, na República Juliana, vai lutar no Uruguai na Guerra de Rosas, também ao lado de seu marido, e finalmente vai lutar lá na Itália, pela unificação italiana. Então, como ela luta na América e na Europa, ela recebe o título de heroína de dois mundos. Maravilha? Lembrando a vocês que no Rio Grande do Sul, essa revolução durou 10 anos. Ela foi de 1835 a 1845. Aqui em Santa Catarina, ela foi bem mais efêmera, né? Ela durou menos de um ano. Ela vai de 22 de julho de 1839 até março de 40. Maravilha? Então, essa primeira revolta que vai ter a República Juliana. E qual é a segunda? A segunda já é do período republicano
e é a Revolução Federalista. A Revolução Federalista, assim como a Revolução Farroupilha, também nasce no Rio Grande do Sul, por causa de uma disputa interna que existia no Rio Grande do Sul entre federalistas e republicanos. Essa disputa vem desde a época imperial. E os federalistas, então, conseguiram eleger o primeiro governador do Rio Grande do Sul depois do Império, né? Quando começa a República. O que acontece? Floriano tomou poder, tira esse governador federalista e empurra um republicano. Os federalistas, então, ficam loucos e dão início à Revolta da Degola. Passa um rodo no Rio Grande do Sul. Depois de dominarem o Rio Grande do Sul, os federalistas se expandem até Santa Catarina, chegam até um pedaço do Paraná, com a ajuda da Revolta da Armada que estava ocorrendo no Rio de Janeiro, tomam Desterro, né? Tomam aqui Florianópolis e fazem dela a capital de uma nova república, a República Sul. É importante que vocês entendam o seguinte, na Revolução Farroupilha, existe a República do Rio Grande do Sul, que é a República Rio-Grandense ou do Piratinã, e a República Catarinense, que é a República Juliana. Aqui não. Um pedaço do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul viram uma coisa só com sede em Desterro. Só que aí, Floriano Peixoto fica uma arara com essa brincadeira e manda para Desterro um camarada chamado Moreira César, também conhecido como Cortador de Cabeças. E o cara chega aqui, passa o rodo. Só em Anhatomirim, né? A fortaleza de Anhatomirim, o cara fuzila e enforca 185. E o cara é extremamente eclético. Ele mata pobre, mata rico, mata barão, mata o que vier pela frente. Se ele achar que o camarada é ligado ao movimento federalista, pau. E o que acontece? Obviamente, com essa extrema pressão, a revolta aqui na ilha acaba. E aí o que acontece? Moreira César continua matando gente, o que leva o nosso governador Ercílio Luz, que estava então em Blumenau, a capital legal do estado, depois que Desterro foi tomado. Capital legal, gente, não é que tem festinha e é bacana, não. É a capital que representa a legalidade, ou seja, é a capital que responde ao governo federal. A única cidade que foi... Também já foi questão da UDESC. Qual a única cidade que já foi capital do estado além de Desterro? Blumenau, durante a Revolução Federalista. Maravilha, gurizada? Então, Ercílio Luz, que estava em Blumenau, vai a Floriano e fala, Flô, qual é, cara? Deixa disso, para com isso. O povo lá de Desterro te adora. Manda aquele cortador de cabeças embora. E dá a Floriano o nome da cidade, velho. Pô, maluco, olha o tamanho da falta de bom senso. Gente, entenda, Desterro se chamar Florianópolis, quem é Floriano Peixoto? O cara que mais mandou matar gente em Florianópolis. É como se a capital dos judeus fosse Hitlerópolis. Entende o que eu digo? Quem é o cara que mais matou judeu? Hitler. Qual é o nome da cidade? Hitlerópolis. É a mesma lógica. Pô, essa cidade podia se chamar qualquer coisa, menos Florianópolis, né? Agora, tenta mudar isso aqui. A indústria do turismo pira o cabeção, né? Porque eu faço uma pergunta básica. Quem quer passar o verão em Desterro? Ninguém, né? Agora, no Brasil inteiro, você fala Floripa, pá, Joaquina, Galheta, pá. Enfim, né? Então, a indústria do turismo não permite essa mudança. Agora, tem um detalhe. Se você é politicamente consciente e não quer chamar de Florianópolis, não precisa. Há uma lei que garante que você pode chamar de Desterro ou de Ilha de Santa Catarina em qualquer documento oficial. Vamos então para a última revolta que a gente vai analisar nessa aula e, de quebra, a que mais aparece no vestibular. Estamos falando do Contestado. Primeira questão que a gente precisa entender. Você precisa diferenciar questão do Contestado de guerra do Contestado. A questão do Contestado é um litígio por essa região aqui que a gente está vendo em destaque no mapa, que envolve Santa Catarina e Paraná. Ou seja, Santa Catarina e Paraná brigam judicialmente. Gente, quantas guerras houve entre Santa Catarina e Paraná? Nenhuma, exército demônico não existe. Agora, há um litígio entre Santa Catarina e Paraná disputando essa região. Maravilha? Santa Catarina ganha todas as vezes na justiça, porém o Paraná se sente sacaneado e diz que aquilo ali é dele. Então entenda, o que é a questão do contestado? É essa região
contestada entre os estados de Santa Catarina e Paraná. Primeiro tópico que você precisa entender. Segundo, a construção dessa estrada de ferro, construída pela Brasil Railway Company, empresa do empresário Percival Farquhar, que cobrou para fazer essa ferrovia 15 quilômetros de cada lado. E o que aconteceu com a galera que vivia ali? Né? O governo mandou andar, desalojou. Então se formou uma massa de desocupados que começou a vagar aqui pelo interior do nosso estado. E começou a vagar atrás de quem? Desse camarada aqui. Quem é esse cara? José Maria. José Maria, na verdade, é a missão, né? Porque é o terceiro. Primeiro tem João Maria, tem José Maria o retorno e José Maria a missão. É o terceiro dos caras já que aparece aqui, é a trilogia. É o terceiro monge que anda pelo nosso interior. Os outros dois primeiros foram mandados para a capital e sumiram, né? O governo deu um jeito de matar. Bem, vamos falar um pouquinho sobre esse cara. Quem é esse cara? Esse cara era um membro do Exército Paranaense que desertou, veio para Santa Catarina, começou a aprender aqui algumas curas com ervas, virou um curandeiro de ervas, curou a filha de um grande fazendeiro aí. Esse fazendeiro quis dar algumas terras a José Maria, ele disse não, não quero, quem curou foi Deus, pronto, virou santo. Então aquela cambada desocupado que foi desalojada, né, uma massa, não é desocupado porque o cara é um fanático que não quer, porque ele foi expulso, ele está aí tentando achar algum local social para se fixar, né? Então assim, tem essa massa de pessoas que foi desalojada, agora começam a seguir José Maria, que diz que Deus vai dar a esses caras uma terra bacana para que eles possam viver. Por isso, a Guerra do Contestado tem cunho messiânico. Ou seja, né, José Maria representa o Messias, o que traz as novas, o que vai oferecer uma vida melhor a essa galera. O que acontece então? José Maria pega essa galera toda e vai para Curitibanos. Quando ele chega em Curitibanos, o prefeito Curitibanos com o cabelo arrepiado, tudo, né, fica doido, vê aquele monte de gente chegando, chama o governador e fala, olha bicho, resolve essa encrenca aí que chegou um doidão aqui cheio de gente. E aí o que, que vai rolar? O nosso governador vira para José Maria e fala, Jô, seguinte, velho, aqui não rola tu ficar não, porque aqui já está ocupado, tem muita gente, essa galera aí não está sendo bem-vindo. Agora, há uma região em Santa Catarina que não é ocupada que vocês podem ir. E manda os caras para onde? Para a região do Contestado. E aí, então, os caras vão ali para próximo da cidade de Porto de União, uma cidade chamada Nirani, aonde eles fazem o primeiro quadro santo, o primeiro estabelecimento dos caras do Contestado, né? O primeiro quadro santo, a primeira cidade do Contestado. Só que aí o que acontece? O Paraná, como essa cidade foi fundada dentro da região do Contestado, o Paraná se sentiu invadido por Santa Catarina e fez o quê? Pegou seu exército e porrada em Irani. Começava aqui a Batalha do Irani, a primeira batalha da Guerra do Contestado. Quando Santa Catarina vê que o Paraná está matando a sua população, faz o quê? Ajuda o Paraná para matar mais rápido, entendeu? Então junta o exército do Paraná com o exército de Santa Catarina, pede ajuda ao governo federal, que usa suporte aéreo, que usa armamentos pesados, para bater numa galera que se defendia com arma de matar passarinho e facão de pau. Isso não é uma guerra, isso é um genocídio. Os caras vão fugir do exército legalista como o diabo foge da cruz. Os caras vão tentar se aqui se fundar 300 cidades diferentes. A única coisa que os caras queriam era um lugar para poder cultivar a terra e viver. Só que o exército não descansou enquanto matou todo mundo. E depois que matou todo mundo, o que, que rolou? Paraná e Santa Catarina sentaram e dividiram a região do Contestado. Eram 48 mil quilômetros, 20 mil quilômetros para Paraná, 28 mil quilômetros para Santa Catarina. O sertanejo já está todo morto, não tem mais o que se preocupar. Acabava aqui a Guerra do Contestado. Maravilha, gurizada! Era isso que eu tinha para apresentar a vocês hoje. Espero que todos façam uma excelente prova nesse domingo, tá? E lembrando aí que essas aulas também são muito válidas para a UFSC, que sempre aparece com uma questãozinha de Santa Catarina. Foi um prazer estar aqui com vocês e até a próxima. Um abraço!